Vai nesse. Devagar, viu? Thiago! Vai legal! Tira a mão do rosto! Esté! Vai, desce! Não pode assim também! Isso aí! É! Vai mais uma vez, vai rápido. Vai logo. Aí desce naquele agora, no primeiro, viu? Vai logo, com o Sté. Vai lá de novo. Desceu, saia. Você viu, então? Não vieram se errar. Vai, João. Nesse aí, ó. Senta. Sté. Pode soltar! Pode soltar! Ele tá raizando sozinho? Calma, Thiago vai descer! Mas a